Ele vai responder. Your faith, a sua fé, has moved the hand of God. Moveu a mão de Deus. And God said to say to you today. Deus manda te dizer hoje. He brings peace. Ele traz paz. Peace to your mind. Paz à sua mente. Peace to your home. Paz à sua casa. When I lay hands on you. Quando eu ponho as mãos sobre você. God is going to heal. Deus ele vai curar. He's going to shatter. He's going to heal. Ele vai curar. No more pain. Não mais haverá dor. No more frustration. Nem frustração. The Lord said, praise him. O Senhor diz, louve-o. For the being, Yashokama, Yatanayasia. Praise him for the healing. Louve-o pela cura. Praise him for the deliverance. Louve-o pela libertação. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Pai, te agradecemos. Lift your hands to the Lord. Erga suas mãos para o Senhor. Father, in Jesus' name. Pai, em nome de Jesus. I thank you. Eu te agradeço for total healing pela cura total in every area em cada área of her life. Da vida dela. Thank you for the fire. Obrigado pelo fogo that she feels right now. Sente agora. Thank you for anointing. Obrigado pela unção. Thank you for refreshing. Obrigado pelo And he's going to reward you because of your faithfulness. Por causa da sua fidelidade.